Olha só, tá começando a ventar aqui na praça. O vento tá forte. Olha, tá jogando água lá fora, ó. É aí, ó. Tá vendo só? Começou a ventar aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Olha lá, ó. Tá lá ainda, lá no meio da água, olha lá. Tá lá no meio da... Puta vida. É, você vê? É, quem passa ali toma um banho. Agora deu uma maneirada. Tá vindo pro meu lado aqui, bicho. Olha lá. Pega lá onde o pessoal passa, ó. O pessoal tá tomando banho aí. Não, brincadeira, hein? Olha só. Olha lá, pega lá embaixo, ó. É isso aí, então tá bom.